É muito lindo. Ah, meu Deus, pássaros! As coisas estão muito tensas agora com a minha mãe porque ela não tá, sabe, me dando apoio. Mas a Chantel não pode vir até aqui sem ver a minha mãe. Na última vez que eu vi a Lídia, rolou uma briga. Chegou ao meu conhecimento que você e a Nicole estavam procurando uma mulher americana pro Pedro se casar. Isso, era um site que ajudaria a encontrar uma pessoa. No direito, nós temos uma máxima que diz que se você não tem provas, você não pode acusar nada. Esse site nunca existiu, então vocês estão mentindo. Tem que provar. Então, quando encontrar ela, eu pretendo só ficar quieta, apoiando Pedro, para que o meu marido não se sinta sozinho quando o assunto é o pai dele. Eu não quero causar nenhum problema adicional entre ele e a mãe dele. Oi. Oi. Chantel, que linda. Você também. Bela. Ah, mas a Chantel tá parecendo uma rainha. Sobre a Chantel, eu posso dizer que... Eu não sei, eu não confio muito nela nem na família dela. Eu acho que é uma coisa muito dolorosa ter uma nora com quem você não tem um relacionamento. Conta, Chantel, como você está, querida? Muito bem. Eu tô trabalhando bastante. Ela se formou no já. No hospital. Ai, que ótimo. E como tá a Nicole? Ah, a Nicole tá que nem louca. Você conhece a Nicole. O que você acha, Lídia, do Alejandro traindo a Nicole nos Estados Unidos? Ah, não. Eu não gosto disso. E por que você não gosta do Alejandro? Ele é muito falador. Ele se finge de rico, mas é pobre. O que ela vai fazer lá com o Alejandro? Ela vai ter que ficar lavando pratos. Se conseguir, né? Mas a verdade é que a Nicole não vai ouvir nenhum conselho, porque ela está apaixonada, sabe? É. Da mesma forma que eu passei 4 anos falando pra Winter pra ela largar o ex-namorado. E ela não me escutava. Mas você sabe, né, Chantel, que um dia o copo transborda, né? Exato. Então, quando vocês vão, Pedro? Quando a Chantel volta? Ela vai ficar alguns dias aqui. A Chantel vai me dar apoio, sabe? Na busca pra encontrar minha família. Ah, você vai colocar um radar nele? Não vai me dizer que você tem um radar. Mãe. Por quê? Qual o problema? É que você não pode rir, isso é... Eu tenho total liberdade pra fazer o que eu quero. Você não se sente culpada? Não, que culpa? Eu tenho culpa de quê? Ai, mas você tá maluco. Eu não tenho culpa de nada. Ah, então você não tem culpa de nada, mesmo que eu tenha ficado sem pai. Eu não quero falar disso de novo, eu já tô por aqui. O Pepe sente muita dor por causa desse assunto. E ele queria perguntar algumas coisas diretamente pro pai dele. Uma pergunta, você era apaixonada pelo pai dele? Eu não sei, acho que não estava apaixonada. O que eu sei é que essa conversa tá muito chata. Eu só espero que você consiga ver como isso afeta o seu filho. Eu sei que essa não foi uma decisão sua, mas o pai do Pedro não está na vida dele. Por isso mesmo. Não foi decisão minha. Eu não posso responder pelas atitudes de um terceiro. A Chantel ficou me questionando. Mas a Chantel não tem direito nenhum de me fazer perguntas, nem de perguntar nada, porque ela é apenas a esposa do Pedro e não tem nada a ver comigo.